E o Marquinho vai fazer o preparo de hoje. Boa tarde a todos. O nosso preparo de hoje é do livro Vida Feliz, capítulo 20. O livro é psicografado por Divaldo Franco pelo espírito de Joana de Ângeles. Jamais te comprazas no mal feito. Concede-te o direito de errar, porém exige-te o dever de corrigir. O azedume, a ira, a violência devem ceder-te lugar à alegria, à bondade e à paz. Reencarnaste para crescer e ser feliz. Abandono os caminhos deve ser ação emocional e galga os degraus que te alçarão ao patamar da vitória sobre ti mesmo. Quem não doma as más inclinações torna-se vítima do desregramento a que elas conduzem. Bem, como estamos num mundo de expiações e provas, somos todos espíritos imperfeitos ainda. E no nosso atual estágio de evolução, é natural que cometamos erros. Agora, nessas situações, não devemos alimentar uma culpa, devemos sim reconhecer o nosso erro, mas não alimentar uma culpa que só nos fará mal e que não nos ajudará em nada. É importante tentar, corrigir o nosso erro, mesmo que não seja possível fazê-lo com aquela mesma pessoa que foi prejudicada. Às vezes isso não é mais possível. Mas a caridade e o amor vão cobrir uma multidão de pecados, independentemente de quem sejam aqueles beneficiados. Nesse processo, é importante aprendermos com os nossos erros para não repeti-los, pensando antes de falar e agir para não nos arrependermos depois. Ao agirmos de forma errada, primeiramente somos nós mesmos os prejudicados, antes de afetarmos os outros. E sofreremos o efeito, ao agirmos errado, sofreremos o efeito da lei de ação e reação, atraindo para nós, às vezes, situações muito penosas para nossas vidas, tanto atual e, às vezes, até as futuras. Lembremos que o objetivo principal de estarmos aqui encarnados é a nossa melhoria e o nosso progresso espiritual, antes de adotarmos a síndrome de Gabriela, que é aquela conhecida, né? Que eu nasci assim. Eu cresci assim e vou ser sempre assim. E não desperdiçarmos uma oportunidade maravilhosa de caminharmos rumo à felicidade plena. Boa palestra a todos. Bondoso Mestre Jesus, que nos acolhe carinhosamente na tarde de hoje, onde viemos para nos aconchegar nos seus braços, sentir a paz nos envolvendo, reequilibrando as nossas energias, e aqui pedimos a Joana de Ângeles, mentora querida e amorosa desta casa, que envolva a Márcia Coronha, trabalhadora da casa, nos estudos que ela preparou para a tarde de hoje. Graças a Deus. Foi. Alô? Tudo bem? Tá, agora tá bem. Já vai, gente. Esqueci desse detalhe. Tá tudo bem. Vamos lá. Boa tarde. Muito bom estar aqui o nosso bloco, o bloco do Seja, né? Somos os foliões do Seja. Homenageando Joana, né? Legal, legal. Não deixa de ser, né? Um belo encontro. Então, boa tarde a todos e que a luz da espiritualidade maravilhosa dessa casa possa nos iluminar durante a apresentação, a condução e o entendimento do tema de hoje, que é Escolha das Provas. Bem bacana, né? Escolha das Provas é um item do capítulo 6 do. Tá certo?
É um item do capítulo 6 do Livro dos Espíritos. Acho que todo mundo conhece, né? Dividido em quatro partes. A primeira parte, então, fala de Deus, da criação da nossa vida, do princípio vital. A segunda parte fala justamente do mundo espiritual. A terceira, das leis morais, e por aí vai. Então, essa segunda parte que fala do mundo espiritual tem um item que se chama escolha das provas. E eu, particularmente, me identifico, gosto, consulto e busco muito esse segundo capítulo. É uma questão particular. Me apoiando sempre nos outros, mas esse capítulo é realmente, essa parte realmente mexe mais. E talvez vocês concordem, alguns concordem comigo. Vou dizer por quê. Quando nós estamos passando por momentos felizes, né, de paz, de tranquilidade, nós dificilmente procuramos livros e ajuda e ficamos naquele desespero de encontrar soluções, né? A gente só pensa em agradecer e curtir o momento bom, não é verdade? Alguém sai desesperado para procurar, para responder perguntas e tal? Não, em geral, o momento de paz e de alegria, de felicidade, ele é curtido, né? Eu espero que vocês também façam isso, porque é a melhor coisa que tem, né? Curtir verdadeiramente os momentos de alegria e agradecer. É muito bom. Porém, quando a gente está passando por momentos mais difíceis, de conflitos, de dor, de sofrimento, que você pode escolher sofrer ou não, aí fica um pouquinho mais complicado de você ficar... Algumas pessoas fazem essa escolha. Lembra que o tema da palestra de hoje é escolha das provas. Tem gente que prefere continuar parado, esperando que o mundo dê respostas, né? E que simplesmente aconteça. Mas muitas pessoas, e eu vou dizer aqui particularmente, adoro ir lá no capítulo 2 para tentar me ajudar a responder. Quando a gente assimila, entende, procura, e principalmente entender que somos espíritos e assimilamos a reencarnação como um fato importante das, vou dizer, nossas vidas, né, das várias vidas que nós temos, ai, melhora muito. Dá um conforto, dá uma vontade de continuar estudando, dá uma vontade de entender. Ele é, apesar de ser difícil, apesar de ser desafiador, de alguma forma abre caminhos para nós. E por que que é desafiador e por que que é difícil? E às vezes dá até um certo frio na barriga de medinho. Porque esse capítulo, essa parte do Evangelho mostra para nós que nós somos responsáveis por tudo aquilo que acontece nas nossas vidas. Então, é um momento que você pensa, caramba, eu não posso mais me vitimizar. Se você realmente mergulha, acredita e se identifica com a proposta da doutrina, aí você pensa, não adianta mais vitimizar, porque a responsabilidade é toda minha. Então, essa talvez seja a parte mais difícil. Algumas pessoas fogem dessa responsabilidade, né? Porque é duro entender que, por mais que a responsabilidade seja sua, ou que a gente se assimile esse conceito, é muito difícil aceitar que algumas coisas estão acontecendo conosco, que às vezes são muito duras, por escolhas talvez equivocadas, caminhos não tão bons. Eu vou dizer certo e errado, que é muito pesado, mas vamos usar o certo e errado de uma forma, né, para ficar mais fácil de entender. Então, não adianta mais eu dizer, ah, eu sou vítima da hereditariedade, o gene do meu pai com o gene da minha mãe não deu certo e saiu isso aqui, por isso que eu sou todo errado. Não dá mais. Ou então colocar a culpa no comportamento do vizinho, da mãe, do patrão, não dá mais. Depois que a gente lê, está lá, a semente está lá, você pode até querer fugir, mas a semente já está lá. Então, tá bom. Aí, eu vou trazer aqui uma parte da palestra da Cristiane de quarta-feira de noite que me chamou muita atenção. Todos nós já sabemos o que ela falou, mas vamos tentar trazer para dentro desse contexto, porque ajuda na compreensão e na continuidade do tema de hoje. A Cristiane, de uma forma muito, ela é muito brincalhona, né? Então ela disse assim, pergunta para uma pessoa o que é a vida? Pergunta para ela, o que é a vida? O que é ser feliz para você? Uma pessoa que está no bloco de carnaval, né? Aí a Cristiane, imitando lá a pessoa, diz, bom, a vida e a felicidade se resumem em comprar uma casa, ter uma família, comprar um carro, ter um dinheirinho para viajar. Isso aqui é vida, isso aqui é felicidade.
Então eu pergunto para vocês: vocês têm casa? Tem. Vocês têm trabalho? A maioria. Vocês têm conforto? Sentem frio, sono, fome? Não. Vocês têm dinheiro para viajar? Algumas pessoas têm, algumas pessoas curtem bastante. Mas vocês são totalmente felizes por causa disso? O sofrimento e a dor principalmente, bate na porta de vocês, apesar de tudo isso? Bate. Então, nós temos tudo isso. E nós somos verdadeiramente felizes? A gente tem aqueles momentos de paz mais do que nós gostaríamos de ter, né? Nós queremos realmente ter mais felicidade, menos conflito. Isso não acontece. E o que, que Jesus veio fazer aqui há 2016 anos atrás? Ele veio dizer para a gente: compre uma casa, compre um carro, arrume um bom emprego, porque você será eternamente feliz. Foi isso que ele ensinou para a gente? Não foi, mas não foi mesmo. O que, que ele disse? De tantos exemplos, palavras e ações de Jesus, dois aqui eu vou trazer porque resume tudo. Amai-vos e instruí-vos. Isso, só isso que é muito, já ajuda a gente a continuar a palestra. Amai-vos e instruí-vos. Ele não disse nada de casa, apartamento, viagem para Londres, nem para Austrália, nem, né, não falou nada disso. E aí, a gente continua achando difícil, né? Inalcançável, inatingível isso, Márcia. É muito difícil. Como fazer? Como é que a gente faz isso? Não é inatingível. Olhem para aquela fotografia, olhem para onde vocês estão e busquem o que Joana vem trazendo para a gente. Mais atual e mais contemporâneo não existe. Ela pega lá o que Jesus disse, coloca nos livros e fala para a gente: é assim, ó. E ela diz o seguinte. Ela diz para a gente entender as nossas dores, para a gente olhar para os nossos conflitos, ela traz para a gente um entendimento deles, por quê e como superá-los. É só uma questão de querer. Mas a gente foge, a gente foge. Ela diz que o conhecimento da vida espiritual, como eu já tinha dito que gosto mais da parte 2 do Evangelho, salva muitas vidas. E o autoconhecimento... Aí a gente entra quase na plenitude, quando eu tenho mais vontade de entrar e de perceber essa sensação, essa paz e essa maravilha que é entrar dentro da doutrina espírita, estudar, compreender e trazer isso para a nossa vida. Então, bom, é um convite, já fizeram há muito tempo atrás e esse convite continua sendo feito. Né? E aqui é muito mais fácil esse recurso. Iracy mesmo falou, a nossa fala tem muita ligação hoje, né? Você falou das nossas escolhas, etc, etc. Falou dos cursos da casa. Vocês não têm ideia. Daqui a pouco eu vou chegar lá, vou contar um pouquinho da minha experiência aqui, para vocês terem uma ideia dessa transformação. No Livro dos Espíritos ainda, na questão 257, diz assim: temos o livre-arbítrio. Temos, por conseguinte, a faculdade de escolha entre o fazer e o não fazer. Então, na vida de hoje, na Terra, ou na vida espiritual, na erraticidade, nós podemos escolher. Não é porque eu mudei a minha estrutura física, né, que eu deixei de ter a matéria associada ao meu corpo físico, ou melhor, ao meu corpo espiritual, que eu vou deixar de pensar, que eu vou deixar de fazer escolhas. Não. Nós continuamos fazendo escolhas, aqui e no plano espiritual. E nesse item, nessa pergunta 257 do Livro dos Espíritos, está escrito assim: dome suas paixões animais. A responsabilidade do outro ou é de dentro para fora? É de dentro para fora, é uma escolha minha. Não alimente ódio, nem inveja, nem ciúmes, nem orgulho. Você que decide isso por mim? Não, é de dentro para fora. Não se deixe dominar pelo egoísmo, purifique-se, nutrindo bons sentimentos. É você que decide isso para mim? Não. Eu que decido. É uma escolha minha. É de dentro para fora. Pratique o bem. Não ligue às coisas desse mundo importância que não merecem. A Iracy falou isso. Nossa, como às vezes nós complicamos a vida. Depende de você? Não, depende das minhas escolhas. Então, isso eu vou repetir. Tanto encarnado como desencarnado. Tanto encarnado quanto desencarnados. Nós teremos e temos condições de fazer escolhas. E aqui, com esse aprendizado, nós temos condições de sermos mais assertivos. Isso é muito bom.
Vou acrescentar o que a Cristiane falou em relação à questão da vida, né, do que é a vida, de como é que a gente encontra essa felicidade. Ela diz assim, nós temos todas as potencialidades dentro de nós, porque nós somos espíritos, vós sois deuses. Nós somos deuses, nós somos espíritos e nós temos todas as potencialidades. Só que essas potencialidades são para o bem ou para o mal. Mais uma vez, a gente pode fazer escolhas. As escolhas estão do momento que a gente acorda ao momento que a gente dorme e quando a gente desdobra. Nossa, é escolha o tempo todo. Então, Márcia, então junta aí escolha de provas, conflitos existenciais, felicidade e junta com essa questão do mundo espiritual. Coloca tudo isso dentro do mesmo pacote, como é que fica? Bom, eu estou no mundo espiritual, aguardando para encarnar e tenho essa oportunidade. Lembra que o tema é escolha das provas. Eu tenho a oportunidade de encarnar. Beleza. Você participa da escolha das suas provas? Você consegue saber quais são as provas que você vai passar e participar da construção delas? Na maioria das vezes, sim. Eu participo. Escolho as provas. Mas você escolhe as provas? Já está aqui falando... Não, a gente escolhe o gênero das provas. O que quer dizer gênero das provas? Eles não estão muito preocupados na programação reencarnatória, não há uma preocupação com os detalhes da nossa vida. Isso acontece por consequências, né, no nosso dia a dia. Mas o gênero das provas, o que você precisa trabalhar melhor? Eu preciso trabalhar melhor o egoísmo, porque por ser egoísta, em todas as minhas vidas, eu causei muito mal às pessoas e a mim mesmo. Eu preciso de provas fortes para que me trabalhe melhor a questão do egoísmo, para eu ser mais humilde, para eu ser menos orgulhoso. Ok, então vamos lá, vamos traçar. E esse plano espiritual, ele fica só nas questões morais? Não, você tem que aprender isso, você tem que aprender aquilo? Não, gente, é um projetaço. Deus tem um plano para cada um de nós. Então é um projeto grande, só que tem subprojetos. Tem um subprojeto biológico, tem um subprojeto social e tem um subprojeto que é o moral. Isso está parecendo uma gestão de emoções, né? Gestão da encarnação. Mas hoje está tão, né, tão normal falar em gestão. Então tá. Projeto biológico. Os nossos queridos amigos espíritos superiores nos ajudam. Márcia, você terá que vir com esta cor, com este cabelo, com essa constituição física, e nós vamos então fazer com que a genética do seu pai e da sua mãe encontre a melhor forma de formar você desse jeito. Ok, mas é só isso? Como é que isso vai como é que eu vou fazer esse molde para que a Márcia seja do jeito que ela é? Bom, a gente já sabe que existe, além do espírito, um corpo espiritual muito importante que também é trazido e sobrevive a todas as nossas encarnações, que é o perispírito. Então, o perispírito vem com aquela forma daquilo que você deve ser. E com todas as memórias, com todas as ações, pensamentos, lembranças, coisas boas, coisas ruins, toda a sua relação de emoções, de família, dentro dessa composição, o espírito e principalmente o perispírito. Então, a forma está pronta. Ok, a forma da Márcia vai ser essa. Agora, onde é que a Márcia vai viver? Então, os espíritos superiores, com a ajuda daquele que realmente vai te acompanhar, eles dizem, você vai viver numa família assim, você vai nascer nisso, você vai ter essa possibilidade ou não vai ter essa possibilidade, de acordo com aquilo que você tem que aprender. Tá bom. E, além disso, quais são os temas principais? Qual é o gênero, ou melhor, quais são os gêneros das minhas provas? Ah, você vai ter que aprender esse sentimento, controlar essa emoção e trabalhar as questões morais. Não existe planejamento para viagens, né? Ou para Austrália ou para Miami, não existe a compra de uma casa de 2 quartos e 3 quartos e não existe lentes azuis ou lentes verdes para você ficar mais bonita, ou não tem, não tem. Então, a programação é realmente uma programação de amor para a sua felicidade. Isso é muito bacana. Deus pode impor uma certa experiência a um espírito? É uma outra pergunta importante desse capítulo. Sim, muitas vezes esse espírito não está preparado. Ele não tem condições, ele não tem a clareza daquilo que realmente ele precisa aprender. Então, muitas vezes, ele participa pouco ou não participa.
Uma pergunta muito interessante. Nós teremos que experimentar todos os gêneros e tentações e provas para podermos aprender tudo? Para podermos entender dos nossos sentimentos, das nossas emoções? A gente vai ter que passar por todas as dores do mundo? Eu fiz essa questão na última palestra e fiquei muito satisfeita quando eu li assim: certamente não. Alguns de nós tomamos um caminho bom que nos afasta de outras provas. Isso quer dizer que, se a gente vai aprendendo nas nossas encarnações e vai gostando de aprender, porque aprender é muito bom e acertar é melhor ainda, porque traz mais felicidade, você já abre um espectro de boas ações, porque muitas emoções, sentimentos, ações, pensamentos, elas se assemelham. Né? E você vai usando a experiência boa dessa situação e passa para usar em outra situação, e passa para usar. Então você já vai eliminando algumas situações dolorosas. Olha que maravilha. Imagina o contrário. Né? Não deve ser nada bom. Outra pergunta. Por que nós escolhemos provas tão duras? Alguém já passou por dificuldades daquelas que você acha assim, não vai dar para aguentar? Acho que todo mundo já passa por aquelas, né? Que, ai, meu Deus, tá demais, meu Deus. Será que fui eu que escolhi isso? Deus me livre, onde é que eu estava com a cabeça quando eu escolhi para passar por esse gênero de provas? Deus me livre, eu estava louca. Só que a nossa visão na Terra é muito diferente da nossa visão no mundo espiritual. Nós acreditamos mais em nós quando estamos lá. Não, vamos lá, que vai dar. Vocês vão me ajudar? Vamos. Olha que eu vou enfrentar. Pode ir, Márcia, vai que você... Então tá lá, vamos lá que eu vou. Deve dar um frio na barriga, né? Mas a gente vem e a gente acerta muito. Que bom que a gente acerta muito. Erra bastante também, né? Então tá, e nós escolhemos, nós realmente escolhemos provas duras? Escolhemos. Às vezes a gente não acerta tanto, a gente escolhe de acordo com o que o livro traz para a gente, as perguntas que Kardec faz para os espíritos, eles dizem, muitas vezes a gente sucumbe, a gente ou coloca provas duras demais, ou então a gente não consegue passar por essas provas, não tira proveito das provas, não entende, faz outras escolhas, a gente não tem livre-arbítrio? Você pode se comprometer, mas pode não seguir o passo a passo aqui. Fazer escolhas equivocadas. Ah, quer saber de uma coisa? Vou deixar para a próxima encarnação. Essa pergunta eu sempre me faço. O que é melhor? Aprender agora e vir na próxima com esse... Sabe aquela cruzinha assim, o checklist? Falei, ah, esse aqui eu já venci. Tchá, deve ser, eu adoro fazer lista e ficar ticando. Adoro, sou viciada em listas e tiques. Quando é para esse tipo de coisa, então imagina, ih, já venci esse daqui, ih, faltam tantos ainda, ah, mas está diminuindo. Ah, beleza. Ah, eu adoro fazer meu checklist. É, de vez em quando eu passo uma cruzinha lá, e de vez em quando eu falo, caramba, errei de novo. Caramba, eu pensei que eu já tivesse acertado esse daqui, errei. Isso acontece muito, né? Quando a gente percebe. Isso é uma maravilha. Joana faz isso com a gente. Por mais que a prova seja difícil e a gente escolha provas difíceis para passarmos, vamos colocar aqui na nossa vida atual. Quando a gente está doente, está querendo realmente se livrar de uma determinada doença, ou de um determinado mal-estar, ou de qualquer situação, a gente não enfrenta? Pode botar a injeção aí, o calibre que for, eu não estou aguentando. Pode botar. A gente enfrenta. Vai ajudar um filho, vai ajudar. A gente ganha uma energia, uma garra e vamos em frente. Não desistam. As provas são nossas, não é do vizinho. E ninguém, não vende na farmácia, essas fórmulas não vendem. Eu tive duas grandes dificuldades. Eu fiquei me perguntando, caramba, eu escolhi isso. E eu achava, eu pensava assim, meu Deus do céu, se tivesse na farmácia um remédio para isso, eu dava tudo que eu tenho, tudo, e comprava um remédio contra isso, porque isso é muito ruim. Eu pensava muito nisso, e a gente sabe que não é assim. Não, não existe remédio na farmácia que vai resolver o nosso problema. Eu, quando vim, eu falei com a Iracy, Iracy, resolve, você não lembra não, né? Eu lembro de tudo. Resolve o meu problema, Iracy. Ah, minha filha, me desculpe. Eu entrei aqui, fui procurar a Iracy, e a Iracy meio estranha, né? Ela olha assim para a gente e tal. Falei, eu estou precisando muito de ajuda. Moça, Loura, vem cá, eu estou precisando muito de ajuda. Ela, oi, minha filha, tudo bem? Eu quero fazer o curso de autocura aqui, eu realmente estou precisando, eu quero ser paciente do curso. A Iracy olha assim, ok. O curso começa semana que vem, você pode se inscrever, o curso dos instrutores. Minha filha, calma, que responsabilidade é essa? Eu estou precisando de ajuda. Pois é, curso dos instrutores semana que vem, pode vir.
Mas eu estou passando mal, você não está entendendo. Eu estou desequilibrado, eu preciso reconhecer. Pois é, nesse curso vai te fazer muito bem, porque você vai aprender bastante. Eu achava que ela estava, coitada, ela sabia mais do que eu, ela confiava mais do que eu, ela sabia tudo. Gente, isso tem 9 anos. Graças a Deus eu escutei o que você falou, porque eu quase caí fora. Porque eu achava que era muito difícil e salvou a minha vida. Maravilhoso. Então vamos lá. Já falei que a gente pode fazer escolhas acima das nossas forças, né? Então, saibamos escolher. Vou trazer Joana de novo, tá? Márcia, eu quero fazer uma pergunta. Você está falando, parece muito fácil, mas não é fácil, é difícil. Eu quero melhorar. Eu não consigo nem identificar quais são as minhas provas. Eu não consigo nem identificar na vida aquilo que eu tenho que aprender. É tanta coisa que acontece, está muito confuso. Procura a Joana, procura os cursos da casa, procura uma ajuda psicológica, faça leituras, ore, medite, peça, reze. Nossa, nós temos tantas opções. Realmente, mergulhar aqui na casa é uma beleza, né? Você para de pensar nos problemas e passa a se dedicar ao próximo. Gente, isso é muito bom, tirar o umbigo do seu, tirar a vista, o olhar da vida só para você. Ai, meu Deus, o que, que vai... Quando você olha para o mundo, uau, quantas possibilidades. Aí você passa a viver o mundo, a prestar atenção nas pessoas, a ajudar as pessoas e vai ganhando matéria-prima para resolver os seus problemas. Porque se você olha só para cá, onde é que você encontra a saída? Você não encontra a saída. Você está olhando só para o seu umbigo. Ai, gente, a gente se cansa da gente mesmo, a gente se cansa dos nossos problemas. Dá um tempo, olha para o mundo, olha para o próximo, faz uma ajuda. Aí você fala, caramba, quanta coisa eu aprendi. Vou aplicar aquilo ali na minha vida porque eu acho que vai ser bom. Ah, ter essa caixinha de ferramentas cheia de matéria-prima para você trabalhar os seus problemas é a melhor coisa que tem. E não há credit card que paga. E tem uma coisa. Se a gente quer que a vida seja diferente e que as nossas escolhas sejam diferentes e os resultados sejam diferentes, a gente tem que fazer igual ou diferente? A gente faz sempre a mesma coisa e quer resultados diferentes. Aí não dá. Quem faz sempre a mesma coisa tem sempre os mesmos resultados. Está na hora de mudar, vamos aproveitar 2016, ano novo, gente, ano novo, como a Iracy falou. Está na hora, fevereiro chegou, março está aí. Está tudo muito rápido. Eu vou falar sobre a rapidez já, já. Vai dar tempo. Então, falei da identificação, né? Está difícil de identificar. Eu quero saber qual é o meu principal conflito. Então, a Joana traz assim para a gente. Cristiane é ótima nisso. Assistam o curso da Cristiane, é fantástico. Outros também, né? Com certeza. Mas é porque a Cristiane, eu já assisti vários e ela fala bastante sobre isso. Preste atenção naquilo que acontece na sua vida. Isso é Joana que ensina para a gente. Preste atenção no mal-estar e nos conflitos que acontecem na sua vida. Eles se repetem? Se repetem. Em que situações? Em que situações? É num relacionamento com a sua família? É no trabalho? É na sua vida pessoal? É com você mesmo? Em que momentos você fica com tanta raiva? Em que momentos você é tão orgulhoso? Em que momentos você tem medo? Em que momentos você se desequilibra totalmente? Isso costuma se repetir na sua vida? Ou acontece uma vez ou outra? Prestem atenção, aqueles conflitos que se repetem na nossa vida, você fala, de novo que eu tenho que passar por isso? Caramba, mas de novo? Ou é um relacionamento, ou é um problema no emprego, ou é um problema de saúde? Voltou de novo, gente? O que está acontecendo? Presta atenção, porque aquilo de que te causa medo, raiva, orgulho, ódio, egoísmo, ao invés de você fugir, presta atenção e fala, caramba, por que isso está acontecendo? Será que eu tenho que aprender com isso? Tem que aprender com isso. Aí vocês podem dizer para mim, não adianta, eu não consigo. Ok. Tem uma frase que diz, em tudo que você crê te controla. Se você acha que não vai conseguir, ok, você não vai conseguir. Você quer conseguir? Então consiga, vai lá e mude. Mas se nós cremos que não conseguimos, quem é que vai conseguir por nós? Se você põe na sua cabeça que não consegue, I'm sorry, você não vai conseguir. Esse I'm sorry foi horrível, né? Por que eu falei inglês agora? Tudo bem. Ah, eu estava trabalhando nessa apresentação aí no carnaval, e o pessoal lá de casa pensa que eu sou maluca. O pessoal pulou do bloco, bloco e eu lá. Escolha de provas, né? Porque tem tudo a ver, né? Mas foi uma escolha, né?
Não deixa de ser uma escolha. Eu recebi uma mensagem que não tinha nada a ver com nada, a gente acha, né? Totalmente fora de um contexto, tal, eu recebi a mensagem de uma secretária do meu trabalho. No meio do carnaval, olha o que ela me escreve. Márcia, tem que fazer isso, isso, isso. Beijinhos. Aí ela botou: Deus te guarde de seus inimigos visíveis e invisíveis e te proteja principalmente de você mesma. No meio do carnaval, a minha secretária, no meio do carnaval, uma pessoa consegue passar uma mensagem, eu fiquei arrepiada, eu falei, eu liguei para ela, gente, isso foi sexta-feira antes do carnaval, foi sexta-feira agora, eu liguei para ela e falei, vem cá, que mensagem é essa que você passou para mim? Nada, eu pensei na mensagem e resolvi te desejar isso. Na sexta-feira de carnaval, sábado, sei lá, sexta ou sábado, ela falou, me veio na cabeça, eu pensei em você, eu falei, gente, será que eu preciso me proteger tanto? Mas essa mensagem foi maravilhosa, porque tem tudo a ver com o que você falou. Olha só, eu não me preocupei com Deus te guarde de seus inimigos. Juro que não. Nem visíveis, nem invisíveis. Que a gente sabe que isso, né? Eu me preocupei com a segunda parte da frase, quando ela disse... E te proteja principalmente de você mesma. Caramba, isso me corroeu. Falei, gente, como assim? Me proteger de mim mesma? Gente, quando a ficha caiu, foi um horror. Vocês já perceberam que a gente se sabota e a gente se engana e a gente mente para nós mesmos e a gente fala coisas que... Gente, abriu um painel... Eu falei, eu não recebi essa mensagem por acaso. Tem tudo a ver com as escolhas que a gente faz na nossa vida. Se eu escolho me sabotar, se eu escolho colocar pensamentos negativos na minha cabeça e dizer, eu não consigo fazer isso, eu estou sendo inimiga de mim mesma. Prestem atenção se vocês estão realmente amando vocês, cuidando de vocês, tendo carinho por vocês, ou muitas vezes nós mesmas nos ferimos. Com as nossas escolhas, a gente nem pensa nisso. Eu tenho que ir mais rápido e vocês vão entender o que que André Trigueiro fala, que eu fiquei maravilhada. A primeira coisa que a gente tem que entender é que a gente precisa acreditar na gente. E a gente não faz muito isso. Nós somos capazes, vocês se comprometeram lá, gente, antes de nascer. Tem um monte de espíritos torcendo por você, o seu anjo da guarda berra, eu já falei isso aqui outro dia, né? Alô, acorda! E a gente fica lá, não sei quem, eu tô, minha vida, ó céu, ó azar, aquela coisa, né? E ele tá chamando você, vambora, ó, a gente se comprometeu, vamos lá, mas cansa, né? Ai, cansa, tá difícil. E uma coisa importante, nós merecemos ser felizes, nós merecemos. Ah, porque eu não mereço, porque, gente, isso é coisa do passado, escravidão, igreja, aquelas coisas, né, que, todo, que os psicólogos falam, que os historiadores falam. Não, já passamos essa fase, nós merecemos mesmo, nós nos comprometemos com nós mesmos. Então, nada de se sabotar, nada de trazer pensamento ruim, vamos em frente. Ai, é muito bom isso. Eu já passei por isso, gente. Eu já fui muito. Ai, vocês não têm ideia, muito. Eu já disse, temos todas essas potencialidades dentro de nós. Nós somos deuses. Então, querer é poder. Queiram bem, então, pelo amor de Deus. E façam as melhores escolhas. Vamos lá. Eu vou terminar essa parte aqui, antes de entrar na parte principal, dizendo que existem vários manuais hoje em dia, né? Não tem manual de boas práticas de laboratório? Manual de boas práticas de fabricação? Manual de boas práticas de gestão? Então, apresento a vocês o Manual de Boas Práticas da Sua Gestão Emocional, que é o Livro dos Espíritos. Consultem. Consultem o Livro dos Espíritos e consultem Joana. Já tem o manual lá. Isso é muito bacana. Vamos lá. Para descontrair, essa questão de escolhas é muito interessante. Tinha um cara que estava viajando, tem uma historinha de escolhas na internet que eu achei bacana. O cara estava viajando, morrendo de fome com um amigo, parou na estrada, parou numa birosquinha e falou, estou morrendo de fome, vamos comer? Vamos. Aí estava lá, estava escrito errado, né? Prato a escolher. Estava escrito errado o português. Aí o cara olhou e falou, caramba, não estou entendendo, prato a escolher. Era assim que estava escrito, prato a, tudo junto, a escolher.
Aí o cara falou, nossa, português errado, mas estou com tanta fome que eu vou entrar. Chegou para a senhora e falou, por favor, o que tem para comer? Frango frito. Ah, mas é porque está escrito lá no, tá escrito lá no painel, prato a escolher. Aí eu queria saber, frango frito é para escolher, ou é frango frito ou não é. Então, o cara falou, é verdade. Então, tem que escolher o frango frito ou não. Ou seja, também é uma escolha, né? É ou que você come o frango frito ou não come o frango frito. Nessa história, ele diz o seguinte, nós realmente podemos escolher. Nós podemos escolher, diante de uma doença, se entregar à doença ou falar, caramba, eu vou aproveitar que eu estou doente, eu estou em casa agora repousando, então eu vou fazer coisas que me dê prazer. Eu vou ligar para a família, eu vou ler um livro, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, porque isso vai me ajudar na recuperação. Ou então, qualquer situação da vida, nós estamos sempre escolhendo. A felicidade ou a não felicidade, mais uma vez, não vai depender do seu marido, da sua mulher, do seu filho, não vai depender, vai depender de nós, escolhermos passar por aquela situação de forma boa ou de uma forma, né, uma forma não tão boa. O que o André Trigueiro falou, que eu achei interessante trazer, foi o seguinte: nós estamos vivendo num mundo cheio de informações, é informação, é comunicação, é muita informação, e o que está acontecendo é que nós, aparentemente, e eu acho que não é só aparentemente, não estamos tendo tempo para focar e para trazer esse conhecimento e essa informação para o nosso crescimento espiritual. Eu posso ler o que ele falou, porque eu acho que as palavras dele são realmente muito boas. Ele diz assim, André Trigueiro chamou atenção para o efeito do excesso de energia consumida sem retorno real para o crescimento espiritual. O que ele quis dizer? Muita informação, muita comunicação, as coisas muito rápidas. Então, nós estamos vivendo, gastando uma energia danada, sem retorno para o nosso crescimento espiritual. Vocês concordam? Não é à toa que nós estamos vivendo esse mundo tão complicado, né? E ele diz, estamos tendo problema da dispersão da atenção e foco. Essa dispersão é uma grande armadilha espiritual. Então, ele fala da velocidade, dos movimentos, que está tudo muito corrido, muito rápido, e a gente não para, a gente não tem foco e não pensa que retorno essa situação, ou essa situação, por exemplo, que a gente vive no Brasil, que retorno, o que eu posso fazer para passar por isso melhor? E em relação à velocidade, eu só queria... acho que não vai dar para passar o nosso filminho, né? Em relação à nossa velocidade... trazer um fato científico interessante. Um pesquisador chamado Schusman, ele identificou que em torno do planeta Terra, o nome desse efeito é ressonância Schumann, né? Ele verificou que existe um campo eletromagnético em volta do planeta Terra que vai desde o solo até 100 km de distância do nosso planeta. Esse campo eletromagnético, ele pulsa e é como se fosse um marcapasso do nosso planeta, é como se fosse o coração do planeta, e isso pode ser medido. E os cientistas estão descobrindo que a pulsação desse campo eletromagnético, de fato, está aumentando. Ao invés de nós termos agora essa pulsação de 6, alguma coisa hertz, ela está muito maior, e isso vem aumentando com os anos. Então, a sensação de tempo corrido, já é Natal, já é Carnaval de novo, se meu aniversário de novo, não é só uma sensação, isso é uma realidade, porque o nosso dia não tem mais de 24 horas, ele tem, de acordo com essa diferença de pulsação, nós temos menos horas durante o dia. Então, eu acho que o André Trigueiro traz, junto com essa sensação de correria, uma emergência para que nós não nos concentremos tanto na informação, na comunicação e nesse gasto de energia sem um retorno para a nossa vida espiritual. E ele diz assim, não adianta nós simplesmente lermos o Evangelho segundo o Espiritismo e não colocarmos em prática e não absorvermos o que está escrito aqui. É o que a gente tem feito. A gente lê, aprende. O que a gente traz para a nossa vida? Muito pouco. Um outro professor diz assim, a multiplicidade dos fatos informativos não resulta no aperfeiçoamento do cidadão.
não estamos aperfeiçoando, a juventude não está se aperfeiçoando. Tecnologicamente, pode ser, em termos de informação, sim, mas em termos pessoais, de crescimento espiritual, não estou falando só de religião, não, a pessoa não precisa ter religião. Do comportamento, da moral, do amor, nem se fala mais nisso. Fala-se muito pouco. Então, o mais interessante não seria nós quantificarmos as nossas escolhas. Ah, eu fiz uma escolha, eu fiz outra escolha. Eu estou falando de qualidade de escolhas. É isso que o Evangelho traz para a gente, a qualidade das escolhas. Eu vou fazer um comentário, até um pouco envergonhada, para depois a gente passar um filme, para dizer como é que eu me vi diante de uma situação e fiquei envergonhada de mim mesma, e não tem problema eu falar aqui para vocês, e o filminho ela já vai passar já já. Só para vocês entenderem. No carnaval, eu estava preparando, estudando a escolha das provas, e eu tive um desentendimento com uma pessoa da família, não tão próxima, mas mais afastada. E olha que eu estudo, olha que eu já passei, eu estudo, eu entendo, eu me dedico, eu pratico, mas a gente às vezes escapa, né? Por quê? Porque não deu tempo, eu fui dormir, eu acordei, tudo muito rápido, eu caí exatamente nessa armadilha da falta de tempo, de olhar para o próximo e não olhar para mim mesma. Então, fui dormir aborrecida. Provavelmente de noite eu não devo ter tido uma noite tão boa. E acordei aborrecida. Quando eu acordei aborrecida, o que aconteceu? Eu não cumprimentei os meus próximos da forma que eu normalmente cumprimento. Eu não abri um sorriso, não dei um bom dia. O abraço não vinha. O beijinho não vinha. Então, eu estava fazendo mal aos outros e a mim mesma, porque eu estava totalmente dominada por uma sensação de raiva, uma sensação de desconforto, de comportamento de uma coisa que uma pessoa falou no dia anterior. Só que eu não... Sabe quando você... Eu não parei para refletir. Sabe quando você pega o sentimento e pega a emoção? Quando eu me vi de manhã numa situação, né, tensa, imagina as carinhas das minhas células... Né? Porque normalmente eu sou uma pessoa mais tranquila, mas eu devia estar com todas as minhas células, porque o pensamento acontece só aqui? Não, ele acontece no corpo todo, né? Eu devia estar músculo retesado, raiva e tal, e né, substâncias químicas lá naquelas, para cada pensamento existe uma resposta biológica, e eu estava implodindo. Nessa situação eu peguei o meu caderno para estudar, falei escolha de provas, escolhas, escolhas, eu falei, caramba, escolhas... Eu não fiz nenhuma escolha com isso, eu simplesmente deixei levar, eu estou me consumindo com essa situação. E aí, eu me lembrei das carinhas das células, juro que a gente às vezes tem que né, fazer uma coisa mais lúdica, assim, eu falei, caramba, eu devo estar toda... Eu não quero as minhas células com aquela cara, assim, aqueles dentes que nem tem no zap zap, né? Ai, eu quero voltar a ficar leve, eu quero ficar bem, eu posso fazer essa escolha. Gente, eu estava estudando isso, como é que eu não consigo aplicar? Aí eu recebi a mensagem do Jamil, cadê o Jamil? Do Seja. De noite. Pois é, nós temos um grupinho de zap, e ele mandou a mensagem. Gente do céu, foi o melhor presente que eu ganhei de carnaval. Essa mensagem foi tão boa, me emocionou tanto, que eu falei, essa mensagem eu vou fechar a palestra do Seja, porque todas as vezes que eu me senti assim em relação a uma pessoa, eu vou me lembrar do que Chico Xavier disse e não vou pedir retorno de nada. E vocês vão entender por quê. Então fica aqui a finalização da palestra e o desejo de que, da mesma forma que a mensagem dele me tocou para essa situação tão simples, mas que me fez tão mal, é uma situação simples, mas... Isso podia se perdurar e a gente pode cortar a partir de agora. Que Deus me abençoe e que todas as vezes que eu sinta alguma coisa parecida em relação a uma pessoa, né, que a responsabilidade não foi dela, é minha de absorver e guardar aquilo para mim, eu me lembre dessas palavras de Chico. E trata principalmente de amor e de perdão. Então, vamos curtir essa mensagem tão linda. Obrigada. Vamos lá, Janaína. Se eu fosse alguém, se eu tivesse influência, se eu pudesse realizar alguma coisa em benefício da comunidade, e se eu tivesse a menor autoridade para fazer isto, eu apenas repetiria para mim mesmo e para todos os nossos irmãos em humanidade, de todas as terras, e de todos os idiomas, aquelas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo.
amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Porque amor com esquecimento de si mesmo. Porque amor nada pedindo para si. O amai-vos uns aos outros foi superado pelo amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Amar alguém ou alguma causa sem pedir nada, sem esperar o pagamento nem mesmo da compreensão da inteligência do próximo, então é trabalhar por uma humanidade mais feliz, por um mundo melhor, pela extinção das guerras e pelo incentivo do progresso em bases morais convenientes para que nós todos estejamos no melhor lugar possível que possamos ocupar no campo da vida humana, servindo ao Pai, ao Criador, a Nosso Senhor Jesus Cristo e a todos os princípios cristãos, ou mesmo aos princípios mais nobres de outras religiões, para que, com o respeito mútuo, possamos vencer todas as barreiras e amar como o amor deve ser consagrado entre nós.